a gente tem que se preparar pro nosso espetáculo. O espetáculo é hoje? Ai, eu tinha me esquecido. Não, não é hoje. É sábado, dia 11 de maio. Agora vamos logo. Papai está nos esperando. Papai vai ficar furioso. Corra pra casa, menininha. Não queremos perder um espetáculo de dança. Espetáculo de dança? Eu preciso ficar de olho nessa bela garotinha e descobrir aonde vai ser essa festinha. Então é neste sábado? Mas onde será nosso espetáculo de danças? Você não se lembra? Ai, Ariel, você está mesmo com a cabeça nas nuvens. O espetáculo vai ser em Piracicaba, no Teatro do Engenho. É verdade, agora eu me lembro. Às 8 horas da noite, não é? Isso mesmo! Sábado, 11 de maio, às 8 horas da noite, no Teatro do Engenho em Piracicaba? Eu também estarei lá. Ou será que eu não fui convidada? Essa festinha é só para aqueles peixinhos. Alana, temos que avisar a todos que os ingressos antecipados já estão disponíveis. É verdade, e não podemos nos esquecer de dizer que é um espetáculo para toda a família. É mesmo? Então, essa festinha também é pra mim. Que lindas! Muito bem-vindas novamente, obrigada. Letícia, meninas lindas, obrigada. Também. Olha, vocês lembram que elas já estiveram aqui, né, o ano passado, sim, quando justamente, Letícia, foi a estreia lá na cidade de São Pedro, né? Isso mesmo, a gente estreou dia 16 de dezembro em São Pedro. Estivemos aqui um dia antes fazendo convite para a plateia e estamos voltando para mais um convite para vocês. Que ótimo! Olha, a gente já está adorando, né? A gente tem uma cultura, né, Letícia, muito forte em Piracicaba também. A gente sabe que o público gosta muito de dança. Gosta sim. Então a gente tem certeza que vai todo mundo lá comparecer para prestigiar vocês, lindas. Fala um pouquinho desse espetáculo, Letícia. Quem da companhia vem para Piracicaba? Ah, vem o elenco todo. A gente vai trazer todo o nosso elenco infantil, as bailarinas de 3 anos, ah, até os adultos, vem o avançado, linda. Aqui temos duas do avançado conosco, e vai ser uma festa muito linda. Agora é a estreia em Piracicaba, aqui no Teatro do Engenho. Piracicaba. E vem com a produção completa, cenografia, vem tudo. Olha, que legal. A gente tem o cartaz aí, que você já pode deixar anotado, é nesse final de semana, viu, gente? Então, não perca a oportunidade, tá bom? A Letícia e a companhia dela chegando em Piracicaba para fazer essa estreia maravilhosa, dia 11 de maio, às 20 horas, tá? Aliás, Lê, quero ressaltar e parabenizar, né, todo mundo que apoia a realização, os apoiadores também, porque a gente sabe, né, o quão trabalhoso, o quão difícil é fazer arte no Brasil. Então, se você quiser também comentar sobre os apoiadores, sim, fique à vontade. Nossa, tem sempre que agradecer mesmo o apoio cultural, as empresas, a Prefeitura de Piracicaba, a SEMAC, o Teatro do Engenho e as empresas parceiras nossas que estão aí sempre apoiando o nosso evento, estão com a gente. E os pais, os bailarinos, sim, né? Sim, claro. Então estão todos conosco, é muito bom mesmo, tem que agradecer sempre. Que ótimo. Aliás, o teatro lá, meninas, vocês já se apresentaram lá no Teatro do Engenho, Herotídeas de Campos? Já, várias vezes. Como que é seu nome? Monalisa. Monalisa. Meu é Gabriela. Gabriela, vocês já apresentaram, é um teatro lindo demais, muito, né? Muito bonito. E eu tenho certeza que a Pequena Sereia e todo o oceano que vai ser transformado, aquele espaço, vai ficar maravilhoso. Agora, Letícia, a gente está tendo a honra de receber aqui a matriarca da Academia, sim, Apollo, que agora, né, mudou o nome, é Letícia, sim, mas eu vou pedir então com muita honra, com muito prazer, para entrar aqui conosco a Lígia, que isso, a fundadora dessa escola. Nossa fundadora, ai, Lígia, bem-vinda, prazer revê-la, querida. Olha, eu preciso falar uma coisa para vocês, eu já falei aqui em outras oportunidades, né, que a
A Letícia com a companhia já estiveram aqui em outras oportunidades, mas a Lígia, professora Lígia, foi minha primeira professora de balé clássico, querida, sim, lá em São Pedro. As primeiras professoras, Lígia, é, assim, as outras todas são maravilhosas, todas, mas as primeiras, elas têm um lugarzinho no coração, não é, Lígia? Eu entendi, fico pra sempre. Ai, que bom. O trabalho da gente vai passando os anos, a gente vai chegando assim numa maturidade, tanto profissional, como ver a maturidade, de que nem agora, encontrar com você, sabe, volta no tempo, a gente volta no tempo. Prazer, de coração. E Lígia, queria que você contasse rapidamente, né? Porque a escola está fazendo aí mais de 40 anos já de história aqui no interior paulista, que aliás, Lígia, uma das primeiras escolas de balé do interior paulista, não é mesmo? É, nós estamos com 42 anos de história. Maravilha. E esse tempo todo, como a gente diz num slogan, formando talentos, sim, a cada ano, né? Nós temos uma qualidade de ensino reconhecida, um trabalho profissional reconhecido e uma projeção internacional. Olha que maravilha. Olha só. Parabéns, Lígia, por toda essa história. E claro, né, agora também orgulho que é a Letícia seguindo aí o seu legado, que é sua filha. Isso mesmo, né? Vai e suas filhas de coração também. Também, um orgulho. Então há muitos anos. Desde piquiticas. Que bom. Né? Que é muito bonito isso. É uma família, né? A gente fala que é uma família. A escola de dança se torna uma família, onde todo mundo vê as crianças crescerem, elas vão passando as fases e a gente vai acostumando com elas ali. E sente falta quando acontece de precisar ir embora, por motivos, às vezes, de dançar fora, numa grande companhia ou uma carreira diferente da dança. Mas o elo sempre fica. Ai, que bom, gente. Olha, uma história pra linda. Sempre. Pra sempre. E ó, gente, nós estamos aí, né, no final de semana do Dia das Mães. Então, acho que foi muito oportuno você trazer a Lígia dessa vez. Sim, e toda vez que você vem, né, Letícia, eu falo, cadê a professora Lígia? Ai, não pôde vir, ficou dando aula, ficou trabalhando. Mas hoje, então, já celebrando também o Dia das Mães, as mamães artistas todas que nos assistem. Assistem, né? Sim. Parabéns. Parabéns. É, que lindas. É? Então, pessoal, ó, todos muito convidados para esse espetáculo maravilhoso. Terão outras apresentações ao longo do ano, a gente sabe, mas aproveite essa oportunidade. É um espetáculo inédito sendo apresentado aqui em Piracicaba. Ingressos antecipados, né, Letícia? Vamos retomar. Ingressos antecipados. As vendas estão sendo feitas através do WhatsApp da escola, que é o 19 99653 1532. Manda um oi lá, pede as informações e daí dá para comprar por lá mesmo. Ah, que ótimo, tenho certeza que vai ser um sucesso de público. Meninas, eu quero agradecer, viu, pela mais uma vez, né, trazer o trabalho aqui, um spoilerzinho que vocês dão pra gente, né, do espetáculo. Verdade, a gente adora, viu? Muito obrigada, Lígia. Obrigada. Prazer imenso revê-la e gratidão por todo o ensinamento também que você me passou e passou para toda essa geração aí, muito, né? Obrigada. Obrigada, Lígia. Coraçãozinho de mãe, de professora. Ai, fica que delícia. Feliz. Meninas, então, olha, boa sorte. É, na arte, a gente tem umas palavrinhas assim, meio esquisitas no teatro. Na dança, a gente fala quebre a perna ainda. Fala também, quebre a perna. Pra desejar boa sorte. Sim. É. Então, pessoal, vamos todos aí prestigiar esse espetáculo maravilhoso. Pode pôr mais uma vez o cartaz para todo mundo. Tá nas redes sociais também, né, Letícia? Isso. Pode falar seu arroba. Tá sim, arroba balé Letícia Landau. Ah, então ótimo, gente. Pode procurar lá, tá bom? No Instagram.
estão lá também. Já aproveita para começar a seguir as meninas. Eu tenho acompanhado uns vídeos divertidíssimos que estamos vocês fazendo, colocam. Sim. Então, muito bom. Tem vários vídeos, tanto de ensinamentos, que coisas de sala de aula, que eu uso ferramentas, né, bambolês, elásticos, para adicionar nas aulas e encontrar o melhor caminho do aprendizado. Okay. E os divertidos, os também. Divertidos. Que a gente se diverte. São todos ótimos. Parabéns, meninas. Então, um excelente espetáculo para vocês. Muito obrigada. E até a próxima. Sim, né? Você estava falando isso hoje. Logo, logo a gente volta para o novo espetáculo. Não vai demorar muito. Eu espero, em breve. É isso, gente.